Guardiões, só Benedito vem trazendo seu axé. Avisa quem tá sentado e também quem está de pé. Guardiões, só Benedito vem trazendo seu axé. Vamos lá! Caindo, fogo.
de chegar. São Benedito, eu vim o visitar. Vou pedir licença pro meu general, pra mim na igreja poder entrar. Ei, deixa eu balançar, deixa eu balançar. O moçambiqueiro vem te visitar. Aqui nessa casa do Benedito, parece o pai nosso que está no céu. Deixa eu balançar. Vamos adorar, vamos adorar, o Benedito, o Benedito que está no altar.
pessoal. Todo mundo, quem está aí atrás, quem está à minha direita e à esquerda, presta bem atenção no meu pedido. Eu quero uma grande salva de palmas, que hoje é dia de São Benedito. Eu quero ver o barulho da festa.